Sinto pena e urite, pois não importava como agisse. Alguém que corria pros braços da mãe assim. Nunca ser espadachim. Então como tu desacudeceu? Me diz, irmão, como ser mais forte que eu? Assim, logo tudo que era meu, então virou seu no fim. Olha diário de minha mãe, uma coisa eu desconfiei. Ela tinha uma doença que só ele podia ver. Por isso andava com ela, foi assim que eu entendi. Sua existência não tem lógica, porque veio ela nascer. Porém eu queria ser melhor espadachim. Treinando eu achei que superaria assim. Só que no fim a marca também aparece em mim. Então pude enxergar cada sonho meu cair. Quem eu tinha morri antes dos 30, então logo eu morri. Mesmo treinando a minha vida inteira eu não te derrotaria. Assim, o corpo queimava em ódio. Morra é tudo que eu peço, ter poder pra te matar. Por nada nesse mundo eu nego. Veio de, foi aquele homem me deu nova manhã. Foi quem me tornou o demônio, meu salvador. Me tornei lua superior, sua tentativa irmão de morrer era pelo fio da minha katana. Entreguei minha alma, o caminho que trilhei não importa. Pois te matar agora eu posso. Estamos destinados, sempre seremos o pó. Se você é só eu, seria o puro e assim decada pela. Eu me tornei um monstro, eternamente oposto. Quando a lua aparecer, resta pra amanhecer. Mesmo assim eu não te derrotei. Acredito que nem Musan conseguiria. Você realmente contraria as leis. Mas pela idade morreu depois dos 30. Dezenas de anos se passaram. Rosto de minha mulher, de meus filhos. Eu não consigo me lembrar, mas o seu é claro como o sol. Rachias, cada tentativa sua é vã. Entenda, nunca chegará até muda. Se não conseguem me derrotar, só rascarem meu kimono, nunca que irão me matar. Mentira, tô aqui dentro de você, algo que é meu, que eu sinto. Então quer dizer que é meu descendente. Isso é uma pena porque daqui você não sabe vir. Mas admito que é difícil nesse movimento. Com espada de força e sangue, vou desembanhar a minha espada. Você é a luz da minha planta. Eu vou ser moleque que se alimenta de demônios. Não há motivos para eu permitir. Alimentação barata da nossa raça viva, por isso mesmo como eu bati. No coquinho, coloca-te que pouco segue de me dar. Do vento vou ser forte, mas não irá me matar. Há 300 anos que não vejo alguém assim. Mas pra chegarmos lá, terão que passar por mim. Entreguei minha alma, o caminho que trilhei não importa. Jesus, matar agora eu posso. Irmãos, estamos destinados, sempre seremos um pai.